novidades da Uber para você que veste do 44 ao 54. E tem muita coisa linda, mas a gente vai começar elogiando a calça da Ali. Ai, viu que linda, cara. Ai, Ali, olha essa calça. Vou te arrancar. Não tem pra ti. Vou te arrancar, porque ela é maravilhosa. Com esse detalhe em não, veludo, ela tá um luxo. Né? Ela tá eu já luxo. Tenho ela lisa, Carmen. Uso. Daí quando mas eu vi esse detalhe... Peguei outra, né? Não resisti. O que temos hoje? A gente separou aqui, ó, umas familinhas. Ai, das mesmas tecidos, blusa. Tá? Olha que bonita essa blusa. É uma malha de tricô, né, Carmen? Não. Só com esse detalhe. Tu sabe que eu tenho uma blusa da Uber, gente, do ano passado, que é mais ou menos assim, só que ela é tipo um blusãozinho. Sim. E eu uso ela demais. A malha é maravilhosa. É, bem maravilhosa. Bem gostosa essa malha. E dura, né? Aí aqui a versão do vestido. Olha aqui, ó, com o ombrinho de fora. E se tu quiser, pode colocar o casaco tanto em cima da blusa, com uma calça legal. Pensa em tudo. Quanto no vestido. Show. Fica bem. Muito legal com o vestido. E adorei esse acessório aqui também. Tá bem... Bem moderno, né? Bem lindo. É, aí a gente passou pra cá, ó, Carmen. Vou mostrar esse aqui primeiro. Olha que lindo isso aqui. Que lindo! Olha aqui, ó, gente. Isso aqui parece um devorê, né? Só que ele é todo enquadradinho. Isso, e o detalhe no couro. Muito couro fake, bonito, né? Bah. É uma peça bem charmosa, bem estilosa, né? Adorei. Ó, fica linda. Bota uma regatinha, uma segunda pele por baixo. Aí nessa mesma malha que tem ali em cima, tem nesse detalhe, ó, o detalhe em couro também. Isso aqui, ó, gente, tem uma leve transparência. Ele mostra e não mostra ao mesmo tempo, sim, né? Então esse aqui é todo na parte do colo, tá muito linda. Bonito, né? Aí tem esse casaco, ó, Carmen, também com os detalhes em couro. Olha que bonito. Show. Bem reto, tem detalhe aqui no cotovelo e nos bolsos. E tá tão em alta agora, o bolso bem aparente, né? Sim. A gente tem visto até bolsos com debrum ou com pérolas na volta, pra aparecer bem esse bolso. Fica bonito, é um detalhe, né, Carmen? Aí esse aqui, ó, eu acho que a gente até já tinha mostrado, mas é que agora tá bem na época, não, pra ele, esse aqui, sabe? Não mostramos. Não? A gente eu acha que adoro sim. Esse xadrez, olha que bonito, gente. Não tem fecho, só joga por cima, tem bolsinho. Lindo, né? Lindo. Daí tem a versão na blusa, ó. Aí, olha que linda. Bonito, né? Muito lindo. Ó, corinha também. As gurias arrasam, né? Vamos combinar. Ai, tá bonito arrasam. Mesmo. Tá lindo mesmo. E a calça, ó. Que a calça também até com aquele casaco. Ai, que linda. Olha que calça linda. Maravilhosa. Fica tão bonita no corpo. Maravilhosa. Com aquele casaco com o bolsinho de couro, claro, também fica bem. Também fica bem. Né? Fica lindo também. Aí aqui, ó, que é um vestido. Opa, desculpe, aqui é a blusa. A blusa. Isso, atrás ela é preta. Tá linda também. Olha, Carmen. Ai, olha a calça. Olha que conjunto. Bonito, show, né? Adorei, blusa. Mais soltinha. Lindo, olha. Pra várias estações, põe o casacão por cima, né? Sim, isso aí pensa direto. Não, e as estampas, assim, bem atemporais, sim, também, né? Olha, ó, versão do vestido daí. Ele tem aqui, ó, gente, um bordadinho. Todo metalizado. E ele é mais compridinho também. Adorei. Ah. Bota com bota, bota com tênis. Sim. Esse chemise. Olha que lindo. Que chique. Ai, que tecido gostoso. Lindo, né? Olha que muito bonito. Muito lindo. Olha, ficou um arraso esse colar. Vermelho, preto e branco, né? Não tem como não dar certo. Não tem. E aí ele aqui, ó, Carmen, com um toque do mesmo tecido. Esse corte de vestido é muito bom, né? Veste muito bem. Veste muito bem. E olha aqui, ó, ele tem uma fendinha aqui. Isso eu vou mostrar. Hoje são esses. Não é pouco, né? Porque tá tudo muito lindo. Mas assim como esses, tem muito mais. E a gente quer convidar vocês para vir aqui na Uber. Mas nós vamos finalizar, tu sabe com o quê, Ali? Com o quê, cara? Com a imagem daquele vestido da vitrine que eu adorei. Ah, tudo bem. Que tu acha? Acho ótimo. Então, ó, a Uber fica na 24 de outubro, número... 1681. Do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. E a gente vai finalizar, então, com a imagem de um vestido que eu achei incrível.